um príncipe em Nova York, não é? É. Não é desse filme? Não, não é dessa música. A Vitor já manja, já, mano. Você tá saindo na gravação, Slash. Oi? Você tá saindo na gravação. Parque do Chaves. Thank you.
Bate estrela, hein? 81%! Olha como ele está. Essa parte já era pra ter feito assim, mas... Pode parar agora? Peraí.